Terra do Melhor Arroz seguiu com as comemorações dos seus 32 anos de emancipação, com a realização do tradicional Stammtisch, no sábado, dia 23, na Praça Central do município de Mirim Doce. Os participantes das tendas e os visitantes em geral foram recepcionados com música ao vivo, corte do bolo de aniversário, além do tradicional carreteiro servido gratuitamente ao meio-dia. O Stammtisch da 22ª Festa do Melhor Arroz recebeu visitantes de várias cidades do Alto Vale e também de outras regiões do estado, como Joinville, Jaraguá do Sul e Lages. Moro 43 anos em Joinville e estou aqui curtindo a festa com os parentes, amigos. Está muito boa a festa aqui, está ótima. A festa em Mirim Doce está maravilhosa. O tempo ajudando, tudo ótimo. Quem não veio, perdeu. E quem não veio, vem na próxima, que aqui é tudo de bom em Mirim Doce. Ainda no sábado aconteceu a Assembleia Ordinária da União de Câmaras e Vereadores do Alto Vale do Itajaí, a UCAVE. O tema abordado foi saúde no Alto Vale do Itajaí, tendo a secretária de Estado da Saúde, Carmen Zanotto, como palestrante. Deputados, prefeitos e vereadores de municípios vizinhos também prestigiaram a comemoração. Hoje é um dia de sol bonito aqui em Mirim Doce, a 22ª Festa do Melhor Arroz, o 22º aniversário do município. Cantamos com a Festa do Melhor Arroz aqui. Tivemos assim para ambientar a festa, a nossa reunião da UCAVE, né? Com bastante vereadores, a representação do Alto Vale, né? Da Associação da MAVE, pessoal da MAVE. Nós tivemos aqui o deputado federal presente, o Oscar Guntes estadual, e tivemos como tese da saúde a reunião, a Carmen Zanotto, que é secretária de Estado, né? Foi uma reunião bastante produtiva também aqui em nossa cidade. E agradecer a toda a população, que se faz presente. Está uma linda festa, parabenizar os mirindocenses, parabenizar a CCO, a Comissão Central Organizadora, parabenizar os secretários que estiveram todos presentes e não medir esforço para que essa festa acontecesse linda e bonita como estava.